Tá, então, gente, vamos então falar desses novos rumores aí do Resident Evil 4, tá? Resident Evil 4 Remake, né? Porque saíram alguns rumores novos e parece que a pessoa que revelou esses rumores é bastante confiável, né? E parece que o cara acertou uns bagulho de Xenoblade Chronicles 3. Eu não sei porque eu tenho problema para falar esta palavra. Mas saiu, é isso que importa, né? E aí, eu quero ver com vocês, gente, que o Nibellion, né, que é um Twitter bem famoso também de coisas de games, né? Ele tweetou sobre isso, né? Ele deu um RT e ele tweetou um resumo, né, desses rumores aí. E aí eu quero comentar com vocês a respeito, tá? Eu particularmente falando, eu tô um pouquinho cansada de rumor, porque cada um fala uma coisa e aí no fim, às vezes, tipo, as pessoas falam coisas óbvias que elas vão acabar acertando. E aí pronto, nossa, eu sou o pica das galáxias, sabe? Então, isso me deixa um pouco incomodada, né? E também porque fica muita desinformação, e a gente tá muito numa era de desinformação também, né? Então, assim, uma coisa eu já falo, gente. 4chan, eu não comento rumor mais. Pra mim já deu, sabe? 4chan, qualquer pessoa pode escrever alguma coisa lá, sabe? E assim, pra mim, insider que é insider mesmo, bota o pau na mesa. Fala, não, ó, tá aqui. Eu sei dessas informações, ou então, que nem o cara que publicou o artigo, né? Eu tenho uma fonte, a fonte me disse, é a cara dele que tá ali. Não é uma pessoa anônima, sabe? Então, aí sim, aí eu dou um crédito, entendeu? Aí eu dou um crédito. Dusk Golem, a gente pode até falar dele, mas pelo menos ele bota o pau na mesa, ele fala, fui eu que falei mesmo, entendeu? Não tô nem aí, falei mesmo, errei. Acertei, errei, acertei, mas pelo menos ele fala. E pelo menos ele tá ali. Tudo bem que é um avatar, né? A gente nunca viu a cara dele. Mas enfim, ele tá ali, sabe? Ele tá lá. Agora eu não gosto desses insider que. Ah, de 4chan. Que mano é 4chan? Tudo mentira. Faz só pra botar fogo no parquinho, entendeu? Tá, então vamos falar sobre esses rumores, gente. Vocês ignorem, tá? Que tá tudo meio no improviso aqui, tá bom? Eu vou compartilhar minha tela do Twitter com vocês agora, tá bom? E vamos comentar um pouquinho então sobre esses rumores, tá, gente? Que o Nibellion, né, ele repostou esse resumo, né, desses rumores aí do site fanbyte.com, tá? E aí diz o seguinte, ó: a cena da vila e uma porção decente do jogo se passa à noite agora. Assim, não que antes não se passasse, a gente tinha bastante coisa à noite, inclusive no jogo, né? Tipo, parte de caminho pro castelo, da própria vila também, né? Mas, imaginando que o jogo talvez seja maior, daí faz sentido ter mais partes à noite, mas não como se a gente não tivesse. A gente já tem. Agora, se eles falarem que a vila seria maior, eu ia ficar muito feliz, gente, porque a vila é a minha parte favorita do Resident Evil 4 Remake, tá? Resident Evil 4, tá? E se fosse no Resident Evil 4 Remake também, eu ia ficar muito animada, porque eu acho. Eles podiam aumentar a vila, diminuir muito o castelo, tipo, dar uma secada, sabe, no castelo. E aí eles podiam fazer uma ilha também. Com inimigos não tão porradeiros assim, sabe? E a ilha ser mais laboratório mesmo, porção final assim. Eu acho o 4, ele tem muita enrolação, né? É a minha visão do 4 assim. Eu me canso muito rápido assim, sabe? Mas é porque eu tô velha e cansada também, né, gente? Mas o castelo, inclusive, eu lembro que o Mikami deu uma entrevista, ele falou que ainda tirou 30% do castelo ainda. Imagina, gente, o tamanho desse castelo. Você passa 84 anos lá, né?
E o Júnior falou que o site fala que o começo já vai ser à noite. É? Ah, eu acho que fica mais fácil, talvez, para renderizar os gráficos da R-Engine, eles poderem fazer um cenário mais aberto e não ficar tipo um bairro, tipo duas ruas igual o 3 Remake. Talvez seja isso, né, gente? Por exemplo, ó, Resident Evil 2 Remake, ele é super escuro. Mas existe uma razão para isso também. Para ficar muito mais fácil de renderizar os rolês, entendeu? De dar uma suavizada na R-Engine, entendeu? Então, eu acho que pode ser, né? Pode ser que seja isso mesmo, né? De começar à noite para entrar nesse mesmo... Apesar que o Village, ele é bem claro, né? Apesar que o Village, ele também é bem monocromático, né? Tudo branco, né? Então... Enfim. Aí a gente tem aqui... O próximo tópico fala que vai ser mais assustador e vai ser inspirado pelos betas do Resident Evil 4. O que, que eu imagino disso? A gente teve os betas do Resident Evil 4 e a gente teve uma versão em que o Leon tinha as alucinações. E o Leon meio que tem umas alucinações no 4, mas são bem curtas, né? Que ele vê as veias dele, sabe? Tem uma hora também que ele pega e começa a enforcar a Ada, né? Então, assim, ele meio que tá alucinando ali, né? Ele tá alucicrazy, tá alucicrazy. Talvez eles explorem mais isso, né? Dessas alucinações do Leon por causa dos efeitos da plaga, né? E não necessariamente quer dizer que ele vai ver bonequinhas andando e sorrindo, sabe? Mas que, de repente, ele possa ter esse tipo de... às vezes ele se sente mal, às vezes ele vê... Ele atacar um aliado, algumas coisas assim. O Magnum falou, tem a alucinação do mercador. Mas aí a Ada, então, também tá Lucy Crazy, então, o Magnum. Né? A gente teve essas versões que foram canceladas, que seria o Leon infectado com o vírus progenitor, né? Mas nesse são as plagas, né? Então... E o Bonnie falou o seguinte, uma coisa muito interessante aqui no chat, ó. Sobre esse assunto, eu adoraria ver ele reviver traumas, por exemplo, lembrando de Raccoon. Seria da hora. Seria bem bom. Seria muito legal isso. Eu ia gostar. Ó, por exemplo, as armaduras. As armaduras podiam ser tudo uma alucinação doidona do Leon, então. Pronto. Porque, mano, aquelas armaduras eu acho muito nada a ver. Eu particularmente falo. A estátua do Salazar podia ser uma alucinação, um surto do Leon. Né, gente? Estamos todos surtados mesmo. Não é verdade? Se for pra deixar a estátua de pedra do Salazar que sai correndo atrás de nós, sai andando atrás de nós, pelo menos bota que o Leon tá muito louco. Ele tá Lucy Crazy, entendeu? Agora, de ser mais assustador, eu acredito que talvez essas alucinações deixem a coisa mais assustadora mesmo, assim. Deixe um clima mais assustador. Talvez ele ouça vozes, né? Dos inimigos perto. E aí você não sabe se é uma alucinação dele ou se ele tá... Se realmente tem inimigo, sabe? Por exemplo, a gente tá agora rejogando, né, o Alone in the Dark e tem uns barulhos no fundo, sabe? Só que não tem necessariamente um bicho. Então, às vezes é legal você ter essa... Você brincar com essa coisa. Ele tá ouvindo mesmo ou é coisa na cabeça dele, sabe? Até pelos traumas e tudo dele, né, também. Então, pô, seria bem legal. O Bonnie falou, bota que toda parte da guerra fosse alucinação. Olha! Tá, aí a gente tem também aqui, ó, que os personagens coadjuvantes terão papéis maiores. Na boa, gente, na boa, vendo o que aconteceu ali com os outros jogos, os remakes anteriores... Essa é uma coisa que eu fico meio na defensiva, assim, e eu falo assim, tá, me prove, duvido, Capcom, que você faça isso, duvido, hein, nossa, duvido mesmo, muito incompetente, eu já sou dessas, assim, entendeu? Nossa, Capcom, duvido, nossa, porque a gente sabe que a Capcom, ela diminuiu muitas coisas, gente, no Resident Evil 2 Remake, e no 3 mais ainda, mais escancarado ainda, né?
Mas o 2 Remake, por exemplo, eles tiraram totalmente a interligação de cenários, que é uma das coisas vitais do jogo, sabe? É um puta jogo, tem o melhor gameplay de todos, inclusive eu prefiro o gameplay do 2 Remake ao 3 Remake. Eu gosto muito da possibilidade de você usar item defensivo, né? Igual no próprio 1 Remake também, do que você ficar apertando o botão e diminuir o seu dano, sabe? Que nem no 3 Remake, sabe? Então eu prefiro essa mecânica do Resident Evil 2. E esse negócio de falar que os personagens vão ter papel maior, olha... Olha, eu pago pra ver. Quer dizer, não pago não. Vai ter que me dar de graça, cara. Vai ter que me dar de graça isso do personagem ter papel maior. Entendeu? É sobre isso. E tá tudo uma bosta. E esse aqui também. Esse aqui também, ó. A campanha da Ada será expandida. Vocês acreditam? Vocês acreditam nisso? Assim, gente, é por nada. Não é por nada, não. Assim, não é que eu tô com o coração peludo, entendeu? Mas é porque... o 2 Remake, eu tava com zero expectativa. Daí ele foi anunciado. Aí eu hypei para um cacete. E aí eles tiraram um monte de coisa. Bagunçou o canon e tal. Eu me importo com o canon, tá, gente? Tudo bem se você não se importa. Eu me importo. Fiquei bodeada. Eis que... Vem aí o Resident Evil 3 Remake e bagunça mais. Fiquei mais bodeada. E eu não tava com expectativa pro 3 Remake. Mas eu fiquei bodeada, meio que no tipo, decepcionada, porém não surpresa, né? Agora o 2 Remake eu fiquei muito surpresa que os desenvolvedores só jogaram o cenário A de cada personagem e resolveram misturar essas coisas, né? Isso me decepcionou muito. Então esse negócio deles expandirem a campanha da Ada, depois eles terem diminuído tanto Resident Evil 3 Remake e eles terem removido totalmente os dois cenários B do 2, eu não acredito. Assim, eu não... Só acredito vendo, sabe? Eu tô num modo bem São Tomé, assim. E é aquela coisa também, né, gente? Às vezes eles viram que fizeram cagada anteriormente, então eles vão tentar se consertar agora. Mas... Não sei, eu realmente não boto fé. Eu não boto fé, eu tô bem pé no chão, lembrando dos dois remakes anteriores, e é isso, sabe? E diz que possivelmente vai haver a revelação, possivelmente, a revelação desse Resident Evil 4 Remake será no começo de 2022. Então, começo de 2022 seria até quando? Porque isso é meio relativo. O que é começo de 2022 pra vocês? Pra mim, até março. Até o fim de março. A gente fecha o verão com as águas de março, não é verdade? Até 22 de março. Ou 22 de março é a data de aniversário da série? Não é? 22 de março a gente tem aí o aniversário do Resident Evil 1. Né? Então, eles podiam anunciar aí no dia do aniversário do jogo. Ó, a galera tá tudo falando que até março. O Jubi já falou, pra mim é janeiro o começo. Então, assim, já queimaram a largada, né? Vess Black falou que na matéria fala que a M2 está cuidando do Separate Ways. Então, talvez seja grande mesmo. Se for real, é claro. É porque, assim, teve alguns rumores anteriores que falaram que, supostamente, o Resident Evil 4 Remake tinha passado por um reboot e que a M2 não estava mais cuidando desse projeto, e sim a Divisão 1, que é aquela divisão que fez o 2 Remake e tudo mais, né? Então seria a divisão principal que estaria fazendo o Resident Evil 4 Remake. A M2, ela fez o 3, né? E aí, por causa desses problemas todos, e também que a Capcom queria dar umas piradas na batatinha, só que a M2 tava cagada de medo por causa das coisas que aconteceram no próprio 3 Remake. É por isso que eu falo que você não pode culpar apenas a M2, gente. Porque a M2, ela é uma empresa terceirizada, uma subsidiária da Capcom. A Capcom tá aqui, ela é meio que um braço da Capcom, uma ramificação. É o famoso manda quem pode, obedece quem tem juízo. Então, com certeza, os problemas do Resident Evil 3 Remake não são só da M2, mas das pessoas da Capcom que deixaram as coisas acontecerem dessa forma, né, e que provavelmente ordenaram que fosse dessa forma. E aí a M2 levou tudo, toda a culpa, né, do que aconteceu
No Resident Evil 3 Remake, não é toda, mas eles têm a sua parcela, né? Apesar do manda quem pode, obedece quem tem juízo, né? E aí agora, eles queriam fazer uma coisa mais fiel, e aí parece que a Capcom falou, não, se não for pra pirar na batatinha, nós não faz remake. Né? Então, leva-se a entender que as mudanças do 3 Remake partiram da Capcom mesmo, não só da M2, né, gente? Então, é isso. E se eles estiverem cuidando do Separate Ways, é como se estivessem sendo dois jogos desenvolvidos ao mesmo tempo, se vocês pararem pra pensar. Então, seria o Resident Evil 4 desenvolvido pela Divisão 1 e o AM2 desenvolvendo o Separate Ways. Então, é como se tivessem dois jogos, vão ser dois jogos dentro do mesmo jogo. É claro que o Separate Ways não vai ser do tamanho da campanha, mas seria meio que isso assim, né? E essa revelação, né, no começo de 2022, gente, olha, eu acho que se for acontecer, vai ser até o final de março. Né? E aí, isso nos coloca na seguinte posição. Quando que a Capcom vai revelar a DLC do Village? Ou ela vai falar, gente, cancelamos a DLC do Village, porém... Assim, gente, Brasil, eu tô devastado, né? Fãs, fanbase, estou devastado. A DLC do Village foi cancelada, assim como o Reverse, porém, contudo, entretanto, não fiquem chateados, eu tenho uma notícia boa, vamos ter Resident Evil 4 Remake. Vocês iam gostar se isso acontecesse? Eu particularmente falo que não, gente, eu não ia curtir, eu quero a DLC do Village. Eu realmente quero, né? Até porque é coisa inédita, né? É um jogo inédito. O 4, querendo ou não, mesmo ele tendo coisas diferentes, um 4 remake, eu acho que ainda é um remake. Então, mesmo, tipo, é meio que a essência do jogo clássico tá lá ainda, sabe? É um repeteco. E eu tô prezando por histórias novas, sabe? Eu quero sequências, eu quero tapa-buraco, entendeu? Eu quero que tapem buracos das histórias, sabe? Tem mais algumas coisas que eu quero comentar com vocês, né? Desses rumores aí do Resident Evil 4 Remake. Porque o Nibelion, ele fez uma thread, né? E aí fala que esse relatório, né? Esse artigo, né? Do Fanbyte aí. Também mencionou que aquele suposto vazamento que mostra um redesign do Wesker... não tem relação com o remake do Resident Evil 4. E que ele era parte de um projeto que foi cancelado de Resident Evil. Inclusive, eu ouvi falar que esse projeto que foi cancelado de Resident Evil, ele era um multiplayer, né? E que seria o tal do Outrage, sabe? Aquela história do Outrage, então. Que esse... O Outrage não seria o Revelations 3. Tá uma bagunça. Vamos colocar os coraçõezinhos nos is, porque eu sou uma pessoa que faz coraçãozinho no pinguinho do i, dependendo se eu vou fazer um título bonitinho no caderno. Olha só. Lembra que a gente tava comentando que existe um suposto Resident Evil Revelations 3. Em desenvolvimento para o Nintendo Switch, estrelando a Rebecca. Lembra? Na época se falava que o nome desse Revelations 3 seria Outrage. Tá? Só que não. Então o Revelations 3 ainda tá no jogo aqui. Tá, gente? Ainda tá no jogo. Ok? Beleza. Aí, a gente tem o suposto Resident Evil 4 Remake. Por que eu tô falando suposto? Eu falo suposto porque não foi anunciado. Então, eu não posso falar sobre uma coisa que não foi anunciada. Tem que ser anunciado primeiro, tá? Então, a gente teria Revelations 3, Resident Evil 4 Remake e, supostamente, um multiplayer que foi cancelado. E esse, sim, este multiplayer seria o tal do Outrage. Inclusive, existe um rumor também de que esse tal de Outrage fosse um projeto que foi intitulado de codinome Highway.
e que esse Highway também foi o codinome do Resident Evil Resistance. Então seria, sei lá, um Resistance 2, né? O VS Black tá falando aqui no chat que o Dusk Golem chegou a falar em dezembro que achava que o Outrage ia contar a história da HCF, por isso o Wesker, mas foi cancelado e teve outra fonte que falou que o Outrage ia se passar entre o Code Verônica e o Resident Evil 4. Aí eu já não sei. Aí eu já não sei. Mas o que eu tinha lido anteriormente era isso, né? Que o Outrage seria esse codinome Highway e que ele seria um multiplayer. Meio que um Resistance 2. E até poderia ser contado. O Resistance, ele tem uma historinha. O Resistance, ele tem uma historinha. Que são os testes que a Alex Wesker estava fazendo do vírus que é ativado pelo medo. E que depois a gente vai ver isso lá no Revelations. Né? No Revelations 2, que é o T-Phobos, né? Então é como se as pesquisas dela tivessem começado ali, né? E aí a gente tá aí com esses supostos três projetos, sendo que o Highway, ou barra Outrage, sei lá, chame do que você quiser, teria supostamente sido cancelado. E que vocês lembram de uma artwork que aparece o Wesker com o braço queimado e que supostamente teria sido o DC Douglas que teria vazado para fãs e quebrado o NDA, né, o acordo de sigilo com a Capcom, deu mó bafafá no fim do ano passado e tudo. Aparentemente, esse arquivo, né, essa imagem, seria desse tal de Outrage, né? E aí a gente não sabe como é que vai estar. Tá. Enfim. E aí também o Nibelion, ele falou que um ponto interessante, né, do artigo fala sobre as mudanças de planos, né? Que o Shinji Mikami, ele iria ajudar a fazer o Resident Evil 4 Remake, mas ele recusou porque ele tá, né, com os projetos dele, né, gente? Ele tem os rolês dele lá, o Ghostwire Tokyo e tudo mais. Assim, isso já tinha sido falado, gente, desde o primeiro rumor, de que parece que a M2, né, teria pedido a benção, né, teria pedido a ajuda do Mikami, e o Mikami falou assim, não, beleza, a ajuda que eu dou é, te dou minha benção, mas eu não quero me envolver. Aí o Mikami começou a andar, né, de novo aí, junto a Keush, publicamente, eles sempre foram amigos, mas publicamente eles começaram aí, fazer amizade e tudo mais, né, voltar, mostrar a amizade deles, o quanto eles são brothers, assim, né. E aí, aparentemente, o Mikami não estaria, né, envolvido. Mas não sei. Eu acho que às vezes ele pode estar dando uns pitacos, sim. E essa aproximação dele com a Capcom, eu acho bem interessante, inclusive, né? Não necessariamente pro 4 Remake, mas de repente até pro futuro, né, gente? Pra uma colaboração mútua aí das empresas, né? Então, né, é isso. A Capcom tá... Tá uma bagunça isso tudo, e é isso também, vazou um monte de coisa, talvez eles tenham repensado seus projetos e cancelado algumas coisas, né? Essas são as novidades do Resident Evil 4 Remake que saíram lá no site fanbyte.com, tá? Depois eu deixo o link pra vocês também, né? E essa matéria foi escrita pelo Imran Khan, né? E saiu hoje, dia 10 de fevereiro. E o pessoal falou que esse cara tem uma credibilidade, então às vezes ele tem alguma razão aí. Na matéria, ele tá falando que tomara que as fontes sejam confiáveis e precisas. Acho que eu elogiei cedo demais? Talvez. Quem nunca foi trollado por uma fonte, né, gente? Comigo já aconteceu. Quem nunca, né? Só que eu não sou ninguém na fila do pão, né? Eu sou uma bostinha aqui no YouTube, no site roxo, nos rolês da internet aí. Mas enfim, esses são os rumores e agora eu quero saber o que é que vocês acham que vai acontecer. O que será que vai acontecer, gente? O que vocês esperam de um Resident Evil 4 Remake? É o famoso meme do cachorro, né, gente? Aquele meme do labrador, né? Tem que ver o que, que vai vir, né? A gente não sabe ainda, né? Vamos ver o que vai acontecer, né? Não tem como saber, né, gente?